A senhora quer sentar onde? Escolha um lugar bonito aí. Aqui tá mais bom, né? Aí tá bom? Tá. Vamos botar a flor pertinho da senhora, fica bonito também, né? Olha pra senhora ficar aparecendo. A senhora já é bonita, já aparece. Ô, oh, meu pai do céu. E agora fica aparecendo outra. Tô acabada. Não tá não, mulher. Tá com saúde? Não tá com saúde? Saúde o quê, mulher? Doente, ruim. Não, mas tá bem. A senhora tá andando. Ah, ando assim devagarzinho, mano. Vou ali perto, nas casas. Perto. A senhora ainda vai na feira? Não vou mais não. Não. Minha nova pra minha filha. A senhora não tá conseguindo ir na feira? Não tô mais não, por causa das pernas. Ah, meu Deus, sempre as pernas, né? É, sempre as pernas doendo. Perna pesada. Dona Cosma, como que é o nome da senhora, o completo? Cosma Cardoso Pereira. Nasceu onde, Dona Cosma? Pedra Alta, município de Araci. Araci, Bahia, né? É. A senhora sabe a data que a senhora nasceu? Não sei a data, sei que foi dia 29 de junho. 29 de junho? É. Ah, quantos anos a senhora tem? Eu acho que tenho 60. Parece que é 60. Ou 70. Parece que é 70. 70? Eu acho que é 70. 60 não, porque 60 tá novo. É. É 70. Parece mais 70 mesmo. É, 75 por aí até. Aham. Dona Cosma. Como que era a casa que a senhora cresceu, que a senhora passou a sua infância? Era de palha, e a gente foi lutando, até que a gente conseguiu uma parte e botou teia. Com mais de 6 meses ou quase um ano, a outra parte tornou botar teia. Na luta, a gente foi e botou teia. Mas era de barro. De barro? De sopapo, é. De sopapo. É, de sopapo. Fogão de lenha. Fogão de lenha. A cama como era de vocês? A cama era de vara. De vara. Naquele tempo era a cama de vara. E o colchão, como que era? O colchão de capim. Capim? É. A senhora sabe o capim, o nome do capim que era, não? O grama. Chamava grama. Grama. É, o capim crescia, por causa disso chamava assim, chamava grama. Aham. Uhum. Aí cortava o capim e botava dentro, secava? Secava e botava dentro, uns 2, 3 sacos, botava na cama. Uhum. E o pai e a mãe faziam o quê? Trabalho de roça. Tanto um como outro? É, os dois trabalhavam de roça. Agora minha mãe fazia louça. Louça, de panela, pote. Ela fazia panela de barro? Fazia. Fazia panela de barro, fazia pote. Fazia tudo. A terra que morava era sua ou era do patrão? Como que era? Era do meu pai mesmo. Era a terra do seu pai? Era do meu pai mesmo. Em Pedra Alta, era do meu pai mesmo. A gente tinha muita terra. O que que a senhora lembra que plantava na terra? Feijão, milho. Qual feijão que era? Feijão mulatinho, grosso e de corda. Plantava esse tipo de feijão. E tinha uma época certa para plantar, não? Tinha no dia 15 de abril. Ah, é? O feijão? Dava, quando Deus dando chuva, dava bom. 15 de abril? É, dia 15 de abril. Dava um feijão bom, descarregava assim, ó, deitava. E mandioca e aipim plantava? Plantava também. Fazia farinha? Fazia. Fazia em casa? Fazia nas farinha do povo. Do povo? Do povo. Aham. Uhum. É. E milho, vocês plantavam também? Plantava também. Plantava também? Plantava. Tinha porco, galinha? Tinha. Ovelha, tinha. Cabra? Cabra não, tinha ovelha. Vaca? Não tinha. Vaca não? Não. Vocês tomavam leite então? Comprava. Comprava leite? Comprava leite. Porque não tirava em casa, então? Não tinha. Aham. Uhum. É. O que a senhora lembra que era que tomava de manhã, no café da manhã? O café tomava com farinha. Mas era café com farinha? É, café com farinha de manhã. Comia mais alguma coisa, não? Se tivesse, eu merendava, assim, minha irmã brigando. Não já tomou café, não pode comer mais, não. mas o café não é, foi pouquinho, nós estamos com fome. Uhum. Às vezes tinha um taco de carne, a gente assava na brasa e comia. E essa carne era do quê? Um pouquinho de farinha, de ovelha. De ovelha? É, de ovelha. E o pai não caçava? Não. Não caçava? Não. Quantos irmãos que vocês eram? Nós éramos 3 irmãos e 2 irmãs. 3 irmãos e 2 irmãs. A senhora é qual? É do começo, do fim? Eu sou a caçula. Aí a caçula, é mais nova? É. Algum irmão seu tá vivo ainda, não? Já morreu tudo. Tudo? Só sobrou a senhora? Só sobrou. E o outro irmão que mora aqui também? Aham, uhum, aqui do lado, né? Mais velho que eu. Aham. Uhum. É. Olha lá de Pedra Cadomarinha.
Então, a senhora falou que dormia na cama de vara, tinha fogão de lenha. Era. E banheiro, tinha? Pra fazer tinha as necessidades. Tinha não, a gente levantava pra fora, pôr uma catinha que tinha perto. Ia lá pra fora? Ia lá pra fora. Aham. Uhum. E banho, como que tomava? Tomava de trás da casa. Mas esquentava água, não? Esquentava. E tomava o quê? De caneca? Como que de era? De caneco. De lata de óleo, lata de óleo. Sei. Banhava e se jogava. Aham. Uhum. E assim, tinha uma bacia embaixo, não tinha? Não. Não? Chão mesmo. O sabão, como que era? Sabonete, sabão de pedra. Sabonete tinha? Tinha. Nossa, esse sabonete era muito chique, né? É, tinha, mas tinha. O pai comprava na cidade? Sempre não? Comprava, de vez em quando. Não era todo dia, não. De vez em quando eu comprava. De vez em quando. E aí que eu não tinha todo, tomava banho e sabão de pedra. Esse sabão de pedra é um que fala sabão de massa? Não. É esse não? Não. É outro? É outro. Não é aquele que faz com a gordura e com a soda? Não. É outro? É outro. Que comprava no comércio? Esse que compra agora. É desse que compra agora? É, desse que compra agora. Aham. Era. Energia elétrica? Tinha não. Como que iluminava? Candeeiro. Candeeiro? É. Candeeiro, dois candeeiros. Aham. Tinha um pra sala, outro pra cozinha. Onde tava cozinhando, lá botando. Aham. Então, a senhora falou que a sua mãe fazia doce, né? Fazia. Doce do que ela fazia? Doce de milho. De milho? É, de milho. Como que é isso? Essa minha filha sabe, não? É o que? Era canjica? Não, doce pra vender. Botar passar no fogo, numa latinha assim, uhum. E vendia na rua. Nunca fiz. Mas que nome que tinha? Era chamado doce de milho? É, doce de milho mesmo. Bolo, ele chamava bolo naquele tempo. Ah, bolo. Bolo, chamava bolo naquele tempo. Uhum. Aí cortava os mercados assim, ó. Uhum. E botava numa vasilha e levava pra rua. Era assado na praia de bananeira, né? É. Vendia tudo, não ficava um. Mas ela ia todo dia ou só no dia da feira? Não, ia só no dia da feira. Que de segunda-feira. Que era a segunda? Que era a segunda. Então ela fazia a feira aqui? Vinha aqui na feira? Lá em Pedralta. Ah, lá em Pedralta também lá era segunda-feira? É lá que nós morava. Tá. Em Pedralta. E, a senhora lembra como que ela fazia esse bolo, não? Mais ou menos? A receita? Ela botava água no fogo. Uhum. E botava o açúcar, uhum. e botando a fubá devagarzinho, mexendo e mexendo a fubá. Aí ela endurecia. Aí ela botava nas vasilhas. Ah, era assim? Era. E o açúcar, era escuro ou branco? Meu irmão, eu não me lembro se era escuro ou se era branco. Você já botava açúcar. Botava açúcar? Botava açúcar. Não ia leite, nem ovo, nada? Não. Não ia nada. Então esse bolo era a fubá. Água e açúcar. E açúcar. E vendia que nem água, isso? Ave Maria, o povo tomava preto no caminho. Vendia tudo, não tinha de chegar na feira. Aham. Uhum. Já vendia tudo no caminho. Porque o povo gostava muito do bolo dela. E a fubá comprava em algum lugar, não? Como não, que era moída, o milho. Mas vocês que moía? Era. Como não, que moía esse no milho? No moinho. Naquele tempo tinha moinho. Mas que jeito que era esse tocado, que jeito que esse moinho era? Ele é aqui assim, moinho. Tem mais grande, tem mais pequeno. Aí aquele... Bota no... Que moía quirela também? Tem um pau assim, eles sentavam no moinho no pau, e aí rodava. Ia rodando, rodando e moinho no milho. Você lembra, Alexandrina? Lembro. Oi, na Ipiranga tinha um desse. Olha, tá vendo? Era que a gente fazia canjica nesse mesmo. Olha, tá vendo? Ela colocava o milho ali dentro daquele moinho e que o pai das meninas pregou um pau assim e uma tauba assim e colocava o moinho. Era assim mas mesmo. É igual aquelas máquinas de moer carne? É igual aquela máquina de moer carne, só que era um moinho. Olha, moía mais fino. Moía mais fino porque tinha mais... Tinha duas partes assim, que saía uma parte grossa, que fogava ali mesmo nele. Sei. Sabe? E ali, ó, juntava assim. Uhum. E dentro ali, na boca dele era grande. Enchia pra, de pra milho. Encher de milho. Pra né? Encher de milho, era assim mesmo. É, tem umas mais finas e outras mais grossas. É, tem uma parte mais fina. É, uma parte mais fina e outras mais grossas. Então, dona Cosma, quando colhia o milho, como que guardava ele pra fazer o fubá depois? Botava pra secar, botava muniz e botava numa saca. Botava onde? Primeiro? Uma saca de pindoba. Uma saca de pindoba? Tecida. Tecida. Uma esteira. Uhum. Agora eles fecham a esteira e faz uma saca. Uhum. Pra botar os milho. Era assim mesmo. Né?
Mas, que você lembra. Mas e o rato não pegava isso? Não tinha rato naquele tempo não. Não tinha rato? Não, senhor. Botava o menino, não tinha, aparecia nada comido. Farinha no saco aí, dormia com a boca aberta. Não dormia por causa da... Como é, meu Deus? As baratas. A barata. A barata. A barata era problema, mas barata o rato não. A barata era problema toda a vida, mas rato não tinha não. Ah, olha que interessante. Agora aqui tá cheio de rato na minha casa. Tá cheio de rato aqui. Aqui sério? Na cidade não tem. Não é não? É. Tá vendo? Vem dos lixos. Vem dos lixos. É. Antigamente que não tinha lixo, dos então. Dos terrenos, não tinha, sem capinar. Dos terrenos, é, né? Verdade. É. É. Pô, o senhor vê como é. No outro tempo era bom. Não é? Esse tempo tudo tá ficando mais difícil, mas no outro tempo tudo a gente achava barato. Uhum. Não tinha nada caro, nem tinha, ah, não posso comprar porque é caro. Tudo era barato. Aham. Uhum. Só botar um taco de bolo, 50 centavos, um vintém. Era aquele tempo. Uhum. Parece que era vintém. Um naco de bolo? Um taco de bolo pra comer, olha. Aham. Uhum. Vendi por isso, hoje quem vende. Hoje não vende por esse preço, não. Agora o povo tá esperto, tão sabido. É. É. Toma aquele povo besta, não. Dona Cosma, e roupa? A senhora falou de tudo que precisava, tinha e era barato, né? Era barato. E roupa, comprava ou a mãe fazia? Comprava, meu irmão. Comprava feita? Comprava feita, comprava um pano. Mandava costurar, minha mãe não tinha máquina, não. Aham, não tinha máquina? Não. Mandava costurar e a gente pagava a costura. E sapatos, vocês tinham ou não? Que nada. Não? Tinha não, chinelo. Ah, era chinelo. Assim. É. Mas era chinelo desse tipo assim? Não, como era? Tinha uns pretinhos, tinha outros vermelhos. Mas de borracha? De borracha. Ah, não era de pindoba não? Não, de borracha. De borracha. É, de borracha. E o pai tinha cavalo, jegue? Tinha. Tinha? Tinha cavalo. Pra que ele usava? Pra andar pra feira. Pra ir pra feira? Era, pra ir pra feira. E mas pra arar a terra ele não usava animal? Pagava as pessoas. Parar com boi, não? Parar, é com boi. Com boi? Era pago. Ah. As pessoas parar. E a senhora lembra se usava algum adubo na terra naquele tempo? Usava. Que tipo de adubo usava? De curral. Adubo de curral? De curral. Qualquer esterco de curral? É, qualquer esterco de curral, eles pagavam os carros pra botar. Aham. Uhum. Caminhoneta. Sei. E despejava na terra? Despejava na terra. Aí voltava e espalhava com a enxada. A senhora lembra se queimava a terra naquele tempo para plantar, não? Se fosse mato que roçasse, queimava. Queimava? Queimava. Agora se fosse capoeira, não uh-huh. precisava. Tá certo. A senhora falou do café da manhã, que era café com farinha, né? Café com farinha. Mas e o almoço? O que, que era, geralmente? Aí a carne, feijão, farinha. Arroz comia? Difícil. Difícil? Difícil. Macarrão? Comia. Mais do que... A farinha, fui botar macarrão, vi que eu não comprava farinha, comia com macarrão, sem farinha. Mas o pai comprava de vez em quando ou tinha sempre macarrão em casa? Não, comprava de vez em quando, não todo dia comprava não. Quando ele tinha mais dinheiro, ele comprava. Uhum. Quando não tinha, comia só feijão e farinha. E pão, comprava ou não? Difícil. Difícil também? Difícil também. Os dinheiros não dava. Não dava, né? Não dava não, os dinheiros tudo pouco. Pouco? Tudo pouco, aquele tempo. Aham. Uhum. E da nossa casa pra rua é meia légua. Sei. A gente fica esperando ir pra rua pra poder comer. Comprar as coisas. É brincadeira? A senhora tá falando que da sua casa pra rua é meia légua? Meia légua. Meia légua dá o quê? Uns 3 quilômetros, mais ou menos? Eu acho que sim. Mais ou menos. É, mais ou menos. E escola? A senhora foi na escola? Nunca fui na escola na minha vida. Por quê? Não dava naquele tempo? Tempo botava nós já pra trabalhar na roça. Com que idade a senhora começou a trabalhar? Eu acho que uns 9 anos, por aí. 9 anos? É. E antes não brincava do quê? Brincava fazendo aquelas casinhas de pindoba, pelas beiras de casa. Aham. Uhum. Botando as bonecas, as bonequinhas de pano que a gente fazia. Uhum. Os brinquedos das crianças daquele tempo eram esses. E a senhora brincava com as suas irmãs ou brincava com os irmãos? Com não, eu não. Minha irmã, eu era de 2. Minha irmã morreu, uma. Aí só ficou uma. Aham. Uhum. A outra morreu, da Miana. Mas e com quem que a senhora brincava então? Mas os meninos. Os meninos? Os meus irmãos. E água tinha dentro da casa ou não?
Tinha. Com torneira? Como que era? Não, os potes. Os potes? Mas onde que pegava água? Dentro de casa, um pote, pra gente brincar. Eu sei, mas e como que a água chegava? No tanque. Tinha que buscar no tanque? No tanque. E como é que trazia? No pote. No pote. No pote. Que a mãe fazia? Que a mãe fazia. Então, a mãe fazia esses potes e panela, né? É, fazia. Onde que ela pegava o barro? Pegava quase meia légua. Uhum. Esse barro também. É um barro especial, né? É, e trazia no cesto. Uhum. Ia duas pessoas, eu era outra pessoa, e botava no cesto, cada que um pouco trazia, porque pesava muito. Pesado, né? É, barro no cesto, os barros. O cesto, a senhora lembra do que era feito, não é? De bitalo. Bitalo? Que é um cipó, não? Um cipó. É um cipó? É um cipó. O cesto que a senhora fala é uns redondão, assim, né? Que hoje o povo tem na feira pra colocar. Sim, é verdade. É aquilo que é o cesto? É, aquilo que é o cesto. Você lembra desse nome, Alexandrina? Lembro. Cesto. Lembro. Cesto, caçoar. Mas pirantinha não tinha cesto? Eles não tinham cesto? Tinha. Tinha. Tinha cesto e tinha o caçoar. Você fazia cesto, Alexandrina? Eu não, não. Nunca fiz, não. Mas você usava? Usava. O cesto e o caçoar. Aham. Uh-huh. É. O caçoar é com um balaio. É, tem que põe no jegue. Um de cada lado. Um de cada lado, é. É. Tinha, naquele tempo já tinha mesmo. Já tinha, né? Já. Ô, dona Cosma, eu vim aqui porque uma pessoa me falou, seu Antônio, né? Que a senhora rezava. Rezava. Como que começou essa história de rezar? Alguém passou pra senhora? Como foi? Olha, é meu crime mesmo. Que quando eu era pequena, minha mãe... Fazia, vendia as panelas e as mulheres vinham apressar. Essa aqui é quanto, Maria? Mas é tanto, essa é tanto. Aí eu pagava um raminho, me dava vontade. Eles ficavam rezando as mulheres assim por trás de mãe, escondido. Quando a mãe vinha, menina, eu te bato, tá só rezando a mulher? Eu, o que é que tem? Tem nada não. E eu comecei assim quando era pequena. Mas a senhora viu alguém fazer isso? Não, não vi ninguém não. Era que me dava aquela vontade de eu fazer. Era dela mesmo. Era a vontade mesmo me dava de eu benzer as mulheres. A senhora nunca tinha visto ninguém benzer? Não. Tem tempo não. Eu acho assim, que como ela era gêmeas... De dois. De dois, veio aquela intuição de rezar nela. O povo disse que era isso mesmo. É. Como é que é essa história de gêmeo de dois? A senhora nasceu gêmea com outra menina? Duas. Era duas meninas? Era duas meninas. É essa que tá viva ainda, não? Não, morreu. Não, essa Damiana. Morreu. Damiana. Ela botou o Cosma e Damiana. Ah, a senhora é Cosma e a outra e é Damiana. A outra é Damiana. É. A mãe era devota de Cosma e Damião, será não? Era. A mãe fazia caruru pra Cosma e Damião? Fazia, direto. Qual que é a data? Todo ano. Que é a data que ela dia fazia? Dia 16 de março. 16 de março. É. A senhora lembra como que era a festa que ela fazia, não? Cozinhava carne. Galinha. Uhum. E botava muito prato na mesa do povo. O pessoal comia. O pessoal comia para aqueles pratos, lavava, tornava, botava mais, tornava comer de novo. Uhum. Era muita comida que dava o povo. Não dava doce também? Não. Doce não? Não. Mas não era um caruru que ela fazia? Era, mas não dava doce não. Não. O caruru era feito do quê? Era o caruru de carne. De carne? De carne. Com quiabo? Com quiabo. Aham. Uhum. Com essas coisas. Mas doce não dava não. Doce não? Não. Então, eu já ouvi falar que tem umas festas de Cosme e Damião que as crianças comem primeiro. Era assim, né, da sua mãe também? Na minha é assim também. Minha mãe é assim, dava primeiro as crianças. Quantas depois eram? Depois adulto. Quantas eram? Seis. Seis crianças. Sentava no chão, não? Como que era as crianças? Uma esteira. Uma esteira. E aí botava comida no meio? Era. E comia com a mão ou com o talher? Com a mão. Com a mão. Mas aí os adultos não comiam com a mão, não? Todo mundo. Ah, comia no prato, mas era com a mão. Com a mão. Todo mundo comia com a mão. Mas só no Cosme e Damião ou durante... Só no Cosme. Só no Cosme. Dia de Cosme. É. Dia normal comia... Com colé e com tudo. Com colé. É. Olha que interessante. E cantava alguma coisa, a senhora lembra ou não? Cantava um batuque de Cosmo. Batuque de Cosmo? É. Dos Cosmo. Eu posso pedir pra senhora cantar se a senhora lembrar? Quando eu não tava comendo. Você quer cantar? Não, deixa eu ver se ela lembra. Como eu não que... me lembro mais não. Não me lembra não? Não saiu da cabeça? Não me lembro mais não. Ou que a senhora não quer cantar porque a senhora virou... Não, porque eu não me lembro mais. Não lembra mais?
Ela deve saber ainda. Vamos ver se ela se amiga com a senhora. Não, eu sei uma assim, que era de São Cosme. Tinha dois, depois que ia dar comida para as crianças, não era assim? Boa noite. Que dava comida para as crianças. Aí na hora que ia dar comida para as crianças, que cantava, não era assim? É, na hora dava comida às crianças mesmo. Ah, tá. Quer conversar com ele? Aí você se esqueceu? Ah? Se não, se esqueceu. Dois eu sei. Eu ainda sabe? Eu ainda sei ainda. Vamos ver se é o mesmo? Era assim. São Cosme mandou fazer duas camisinhas azul. No dia da festa dele, São Cosme quer caruru. Vadeia, Cosme, vadeia. Era assim? É assim mesmo. Era esse mesmo? É assim mesmo. E quem que cantava, Dona Cosme? Era sua mãe? Era o povo. O povo tudo cantava? O povo tudo cantava. Tinha algum instrumento junto ou era só a cantoria? Pandeiro. Pandeiro. Ah, é. E quem tocava? Era seu pai ou era outro? Não, meu pai não. A mãe? Era o pessoal meu que vinha. Um pessoal cantava. Que vinha de fora? Foi cantar. Enfeitava a casa, alguma coisa? Não. Não. Não? Não. Era só comida? Era só comida mesmo. E as crianças sentadas e ali e cantando. E as crianças sentadas na esteira comendo. Uhum. Então, e a história do benzimento? Vamos voltar lá. Que idade que a senhora tinha quando a senhora começou a fazer isso aí? Isso é um peixe que eu me lembro. Não me lembro mais a idade, não. Era eu muito sei que criança. Minha mãe que fazia as louças e queimava. Sei. E isso eu nunca me esqueci. Quando ela queimava, tinha as panelas, me olhando. Ah, eu quero uma desta, você quer uma desta. Eu me escondi atrás de mãe e apanhava um que tinha um pezão de pau na frente da parede. Uh-huh. Até isso eu me lembro ainda. Aí eu parava o ramo e ficava rezando um dia por detrás. Mas menina, que bato, menina! Mas o ramo era de qualquer árvore ou tinha um certo? Não, tinha um pé de pau assim, eu pegava do pé de pau. Pegava do pé de pau ali. Só nem sabia que pau que era, podia ser qualquer um. Não me lembro que pau era, não. Era um pé de pau que tinha na goteira da casa. Mas a mãe ficava brava então? Brigava com eu. Brigava. Eu ficava desconfiadinha. É. Aí tinha hora que eu me sentava, tinha hora que eu ficava teimando. Uhum. Aí me pavou a vara, que me pavou a vara, é aqui. A senhora apanhava dela? Mãe de... Ou se ela teimasse, ela batia. Ah, para. Se teimasse. É, se teimasse, ela batia mesmo. Uh-huh. Toma ela sentar, sai daí. Ah. Aí eu corri e sentava lá, ela batia mesmo. Mas a senhora continuou, né? Porque a senhora ficou conhecida depois como benzedeira, né? Ou rezadeira. Depois daquele tempo. Uh-huh. Como que foi? Que eu fiquei grande, porque eu não tenho pequena, não. Mas então, aí depois, como que a senhora... as pessoas vinham na sua casa? Vinha na minha casa. Mas e como é que elas ficavam sabendo que a senhora benzia? O povo não sabe o quê. Quando eu benzia aqui, vinha gente de Conceição de Coité. Ela... De Coité pra aqui. Ela chegou a benzer a Luíso. Aham. Uh-huh. E ela chegou a benzer a Luíso. Ah, é? E ela já me benzeu também. Aham, uh-huh. Você lembra? Eu não lembro não, Lito. Mas nessa casa aqui? Não sei se era. Eu sei que era na casa da Dona Otila. Era na casa da Dona Otila. Ô, Dona Cosma, então, quando que a senhora lembra que a senhora começou a receber as pessoas aqui para benzer? Como é que foi? Olha, muito tempo eu tava aqui, depois pegou a chegar as pessoas. Não, mas elas ficaram sabendo, né? Ficaram sabendo. Quis que eu benzia, disse, eu benzo. Aí benzia. Mas... Ficou até todo canto. Mas o que a senhora falava? Você tinha as orações para fazer? Tinha. Que oração que era? Pai Nosso, Ave Maria? Não. Não era? Era reza mesmo. A senhora não lembra de nenhuma. Mas reza. A senhora, essa reza vinha na sua cabeça, assim? Pra senhora... Vinha na não minha era mente. Reza conhecida, então? Não, vinha na minha mente. Vinha na hora, assim? É, na minha mente. Mas a senhora lembra de alguma delas ainda, não? Já me esqueci, meu irmão. Já esqueceu? Já há muito tempo. Tá com muito tempo, eu me esqueci. Mas então, essas rezas, elas se repetiam assim? Quando a senhora estava rezando para uma pessoa, vinha a mesma para outra pessoa? Vinha, outra. Não era uma para cada pessoa? Não. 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 E sempre com o ramo que a senhora bezia? Era. Sempre com o ramo? Sempre com o ramo. A senhora chegou a rezar com a... Para sereno com a garrafa d'água, que colocava a toalha branca na cabeça e virava a garrafa na cabeça para rezar pro sereno, não era? Só o sereno. Só o sereno. Tem muito o sereno. Só o sereno chama? Que é dar dor de cabeça à pessoa. Aham. Uh-huh.
E quais as outras coisas que a senhora benzia? Tinha outras doenças? Tinha, o pessoal tinha ar de vento. Ar de vento? De vento. Aham. Uhum. Benzia de vento, benzia com ramo. Quem mais? Só o ramo. Sim. E dizia as palavras. Tá, e dizia as palavras. E dizia as palavras. Em voz alta ou era pra senhora só? Olha, tem vezes que a pessoa rezava de voz alta, mais alta. Outras vezes, quando eu queria rezar no silêncio, rezava no silêncio. Rezava o silêncio. Era como a gente quisesse benzer. Uhum. E benzia por porção, viu? Graças a Deus, ficava são. Ficava são? Ou a fé que cura, mas ficava são. Uhum. Eu, depois que eu entrei na igreja, que eu deixei de benzer, mas eu benzia direto. Benzia? Direto. E como é que foi essa mudança? Tinha gente que vinha, tanta gente aqui em casa. Ficava, fazia fila aqui? Ave Maria. É. E até para as casas, enquanto eu disse, olha, tem gente demais, vocês vão para plantar, bater um papo. Cadê eu chamo vocês? De tanta gente que era. Uhum. Tanta gente. É. A senhora chegou a rezar de nevo quebrado, assim? Que Rezei. Rezava com um paninho e uma agulha, a senhora? Rezei. Não. Não? Eu rezava com a mão. A senhora rezava com a mão. É. Coçam todos, eu coço. Nevo todo tem rendidura. Carro quebrado, mentidura. Com os poderes de Deus Maria, coçam todos, eu coço. Nevo todo tem rendidura. Carro quebrado, mentidura. Com os poderes de Deus Maria, com a mão. Ah, é, porque me ensinaram a rezar com uma agulha. Tem gente que reza com agulha. Não é? Ah, não vai ver, não. Pega um pedaço de pano branco é. E põe ali e vai cruzando, falando as palavras, vai cruzando. Nervo quebrado, chama? É, nervo quebrado e carne rendida. Quer que coisa? Nervo quebrado e carne rendida. Quer que coisa? Aí ia benzendo assim. Uhum. E a dona Otília também fazia essas coisas. É, a tia Otília fazia também. É, e era boa pra rezar a tia Otília. A gente rezava com cavaçãozinho. Cavação. Ficava. Não, mas levavam tudo pros infernos. Vou rezar mais não, que não me dão nada. Ela falava assim, ela... Foi. A palavra e não rezou mais. Mas a senhora recebia alguma coisa das pessoas? Quando eles me davam, mas eu não pedia não. Não podia pedir. Mas se eles resolvessem dar um dinheiro? A gente recebia. Recebia? Recebia, não podia pedir, né? Não podia pedir? Não. Se tivesse a boa vontade, a gente recebia. Uhum. Mas pra pedir, não. A senhora fazia assim na mesa da cozinha, na sala, ou tinha um quartinho especial pra fazer? Hoje na minha casa na Pedral tem um quartinho. Tinha um quartinho? Tinha um quartinho. Tinha, aqui botava meio santos. Tudo. Botava o santo? É. Qual era os santos? Pão Damião, Santa Bárbara. Santa Bárbara. É. Aí eu tinha meu santo outro dia. Eu acho que tinha uns 3 anos que eu tirei. Aham. Uhum. Que passei pra quem tirei. Faz mais ou menos 3 anos que a senhora passou pra crente. A senhora fez o que com eles? Olha, uma mulher que levou uma crente. Uhum. Não sei onde jogou, minha filha. Ah, ela levou. Ela levou pra jogar no mato. Pra jogar no mato. Foi. Porque antigamente o povo jogava na Santa Cruz, né? É. Colocava lá na Santa Cruz. Não era? Tava lá na Santa Cruz. Não é que ela botou foi no mato. Ah. Você não sabe, eu, né? Eu não sei. Aham. Uhum. Sei que ela carregou e deu fim e não trouxe mais nunca. Porque ela era crente e não queria contar com o santo. Sim. Né? Ah, mas eu queria que a senhora contasse como que foi que a senhora mudou de ser católica para ser crente. Na Assembleia, né, que a senhora falou? Não é na Assembleia não, na outra igreja aqui. A senhora começou na outra? Na Davi. Davi. Ele já morreu. Mas o que passou na cabeça da senhora? Como é que foi essa mudança? O povo tem que deixar para entrar na igreja, na lei de crente, que aí que é bom. Outro cheio que a lei de crente é bom, deixa esse negócio de rezar, deixa esse negócio de rezar, entra na lei de crente, aí pô, um dava, outro falava, do meio pro fim, eu mudei. Mas então foi porque veio várias pessoas falar pra senhora? Foi, várias pessoas falaram pra mudar. E foi, a senhora foi percebendo que era melhor? E eu nem sabia se era melhor, eu mudei assim mesmo, que eu falava, vou mudar pra ver. Eu nem sabia se era melhor hoje, não. Mas agora, depois... E agora, é? Agora eu tô achando bom, né? Graças a Deus. Tá achando bom? Porque a palavra de Deus nós temos de achar bom, né? Vocês não acreditam na palavra de Deus, não acreditam em nada. É verdade. Mas a diferença da católica só tem porque a pessoa tá ouvindo a palavra e a católica não escuta direito, né? Com as igrejas assim. E a igreja entende, vai, se não ir também é a mesma coisa. Mas tá fazendo as coisas mais certas dentro de casa porque tá sabendo que é o crente. Uhum. Não pode estar variando. Pode errar porque todo mundo erra, só não erra Deus. Uhum. Né? Mas aí não pode estar variando, não.
E a senhora não sente falta de benzer as pessoas? Porque a senhora ajudava muitas pessoas. Eu sentia muito. Sentia? Senti muito, mas depois fui, me esqueci. Esqueceu? Pô, quando parou, né? Sabe, não podia mais. Agora o povo também nem vai mais pedir. É. O povo já sabe agora. Sabe, agora ninguém vem não. Aham. Uhum. Vem não. Tem umas mulheres que vêm coitadas. Eu não sou minha filha, não posso não. Vem até de moto. Ô, oh, dona Cosma, perdemos a viagem. Eles perderam, minha filha. Ô, oh, dona Cosma. É a palavra de Deus, dona Cosma. Se é a palavra de Deus, mas é assim mesmo, minha filha. O povo não quer que eu faça mais isso. É. Aham. Uhum. Mas a Ave Maria, gente aqui não falhava um segundo. É a gente. Vinha muita gente direto. Da Ipiranga. Direto. Mas e como que a senhora arrumava tempo pra cozinhar, arrumar a casa, quando era benzia? Quem tinha que nem cozinhava, rapaz? Não? O tempo não dava. Não? Pro povo. Quando saía, eu fazia um pirão de água fria, assava um taco de carne e comia. Olha. Era muita gente, o povo vinha muita gente, Ave Maria. Aham. Uhum. Tinha muita gente. Eles podiam trazer comida pronta já, né? Mas trazer o quê? Trazia? Mas, trazia não, meu irmão. Trazia não. Aí era bom, né? Era bom, mas cadê que trazia? Uhum. Metade do povo faz isso com as pessoas, mas não. Uhum. E a senhora sempre foi alegre assim? Conversadeira? Sim. Toda a vida, graças a Deus. De criança? Hoje eu tô ruim, ando doente, cansada. Uhum. Se eu venho, eu tô ruim, cansada, doente. A senhora toma algum remédio, não? Não. Não? Ô, oh, tomo. Tanto remédio que eu tenho tomado, agora... Nem sabe qual é. Ali é pra pressão também. Esses aí na casa. E de pequena, assim, quando vocês ficavam doentes na roça, como que fazia? Tomava remédio. O qual? Purgante. Purgante? Sim, purgante. Mas com... de farmácia? A Pila Maranhão. Como é que é? Pila Maranhão. Pila Maranhão, você conhece? Pílula Maranhão. Pílula Maranhão. Então, conhece, Alexandre? Naquele tempo, sabe, agora nunca tempo. Mais eu vou. Agora não tem mais, não. Não, agora não tem mais. Tem não. Tem mandado os caras no dia, não acha não, o farmacêutico aqui. Quando não, toma na... Não tem mais, não. E não. Tomava, quando tava com a barriga ruim, tomava óleo de riso, né? É. Ai, que negócio ruim. Tomava óleo de riso. Era ruim, né? Daí que eu tinha vapor dentro pra poder bater. Botava dentro da água e batia. Era muito ruim aquele negócio. Era muito ruim, batia com a colher. Mas e essa pílula Maranhão servia pra quê? Pra tudo, ela é boa. Pra dor de cabeça, pra se tiver problema de comida, é boa. Aham. Uhum. Muito chá é de... Boa. A senhora já tomou chá de umburana, de cheiro? Já. O povo tomava, né? É, tomava. Pra que era? Pra que era umburana de cheiro? A umburana de cheiro também é pro ar de vento. Ar de vento? É. É, isso muitos falaram mesmo. É pro ar de vento também. Aham. Tu já tomou, minha filha? Eu já tomei. Aí, muito. Também. Tomava o defumador também. O defumador também, é. Aí só que não pode sair lá de fora, né? É? Não pode sair lá de fora. Não podia levantar cedo. Não pode levantar cedo. E se tomar cedo, de noite, não pode sair pro lado de fora. É, tinha que tapar a cabeça como eu tô aqui. É. Que é defumador? Que é isso? Pega umas brasas, Pega umas brasas e colocava um burano de cheiro em cima, palha de alho, pra queimar ali, pra ir queimando. Ah, e daí aquela fumacinha, a gente ia respirando aquela fumaça. E servia pra? Pra tudo, pra desentupir nariz, pra o ar do vento, que ela tá falando, Servia pra tudo. Que interessante. Eu vou achar um burano de cheiro, qualquer dia eu faço lá pra você ver. Ah, vamos fazer. Que é. Legal, faz o defumador. Ele gosta, né? Eu gosto desses remédios antigos. É. Aí o senhor é de São Paulo? Eu sou. É, eu a gente somos de São Paulo. Ela também tá morando lá em São Paulo. Eu também. Tá. Mas eu nasci em Nova Sura. Deixa e morei muitos anos aqui, em Salgadalha. Sim. Entendeu? Daí agora eu fui para São Paulo e agora a gente trabalha com isso aí. Sim. E aí eu vim para cá para fazer umas entrevistas. Já fez muito, pois. Nossa, já fizemos muito. A gente já foi no Cinzal para mostrar a ele como que era, porque eu trabalhei muito no Cinzal. Olha, tá vendo? Trabalhei. A senhora nunca trabalhou no Cinzal? Não. Não? Não. Ela vivia mais em São Paulo, não era? A senhora foi em São Paulo? Já morou lá? Muito tempo em São Paulo. Como que a senhora foi parar lá? Porque eu tinha irmã lá. Uma já morreu, outra ainda tá viva. Aham. Tem irmã em São Paulo. Mas a senhora chegou a trabalhar lá, não? Não. Não? Não. Ficava só na casa dela, da minha irmã. Ficava com ela lá? É. Ajudava a cuidar da casa? Da casa. Da casa, né? É. E a senhora se casou, dona Cosma? Não, meu irmão. Um rapaz me tirou de casa, eu tive dois filhos. Esse tá aqui e o que tá em São Paulo. Mas não casei, não. Rapaz, mas é pedra alta. Filha mulher, não?
Não. Ah, tá. Teve não, minha filha. São como, dois homens. Como que é isso? Um rapaz me tirou de casa? Fez, faz mal a pessoa e não casa, né? Ah, não tá. Não vai morar junto. Não foi junto. Morar junto? Não. Não. Porque ele era casado também. Ah, ele era casado. Ele era casado. Uhum. Também. Outra família. Tá. E a senhora criou os filhos na casa do pai e da mãe ou a senhora... Não, na casa da minha mãe. Na casa da sua mãe? Minha mãe era viva ainda. Sua mãe era viva? Era. Tá certo. Minha mãe era viva ainda. E quanto tempo a senhora ficou em São Paulo, dona Cosma? Eu acho que passei uns 3 anos. Passou uns 3 anos lá? Foi. Mas isso foi faz tempo já, né? Ai, muito tempo. Agora eu tava doida, pelo Deus me livre. Ela vem passear aqui agora, esse ano que vem. A irmã da senhora queria levar, mas a senhora não quer ir mais, não. Aí, dá pra fazer o que em São Paulo mais? Não compensa. Não é? Tudo fica difícil. É. Da pessoa estar na idade. E por que que a senhora voltou pra cá? Por causa do povo. Um manda me chamar, um mandar chamar, outro mandar me chamar. E minha depois mãe. Que a senhora veio, quando a dona Otília era viva, a senhora não voltou mais também? Não. Veio, não tem mais, não. Eu morava aqui ainda quando ela veio. Olha, acho que sim mesmo. Quando voltou de São Paulo? Quando ela voltou de São Paulo. Tava aí. Eu morava ainda na Ipiranga, sabia? Na Ipiranga. O Ipiranga é lugar bom, filha. É bom. Ipiranga é lugar bom. Eu tive lá, gostei. Era um lugar bom, era. É, agora não presta mais não. Agora... Por que não? Ainda tem a casa lá, onde eu morei. A casa, um rapaz daqui comprou. De Salgada. De Salgada, comprou lá. Mas essa semana eu fui lá visitar a casa ainda. Como é o nome do rapaz? É filho da dona Angelina, não? Não. Era Luiz, o filho da dona Bezinha. Não, do rapaz que casou com ela? Que comprou a casa. Ah, que comprou a casa. Ah, que comprou a casa? Não. É filho da dona Naninha. Dona Naninha, entendi. É. Que mora ali na rua, perto de onde... Sandoma. É. Mora ali. Olha. O filho dela comprou. Sabia, não. É. Comprou, mas não mora não lá. Não mora não. A casa tá vazia lá. Tu não sente falta da casa, não? Aí eu senti muito, eu sinto. Sim. É que aquela roça lá é muito boa pra plantar. É mesmo. É, eu plantei muito feijão, muito milho. É. Eu sinto muita falta daquela roça lá. É mesmo. Aquela roça, se eu pudesse, eu queria ela de novo. Mas não vai poder mais, minha filha, já tá lá em São Paulo. Já tô lá. Não, mas ela tava falando que se ela ajeitasse alguma coisa aqui, ela voltava. Falou. Oi, tá vendo? Mais de uma vez. Mas se ajeitar, ainda volta mesmo. É, eu quem gosto quer daqui. Volta. Eu é gosto mesmo, daqui. Minha filha, é mesmo. É, eu gosto muito daqui. Você ajeitar lá, você volta. Vem, minha filha. É, vai embora. Vai ver, né? Eu tô torcendo pra ela voltar. Tá? Tô. Até ela vem, se torcer ela vem. Se torcer ela vem. Você vai me dizer um dia, se ela não vem. É. Com a ajuda de Deus. Com a ajuda de Deus. É, com a ajuda de Deus mesmo. Que seja o melhor pra ela, né? É verdade. Ai, ai. E a senhora, dona Cosma, que a senhora pensa de fazer da sua vida daqui pra frente, assim? Que a senhora pede pra Deus? Que a senhora imagina que vai ser a sua vida? Ô, minha irmã, na idade que eu tô já cansada, não sei mais nem o que é que vou fazer. Só pedindo a Deus de me dar minha saúde um pouquinho, pra eu levar minha vida até o dia que ele quiser me chamar. Uhum. Porque na idade que a pessoa tá, né? Não pode mais chamar de roça. Não. Porque um trabalho de roça é bom, quem der besta ou coisa e outra. Não pode trabalhar mais de roça nada do mundo. Eu tinha uma tarefa até ali, tinha uma tarefa. Dei mesmo, eu fiquei com meia. Pra dizer que eu tenho minha rocinha também, mas não trabalho mais. Quem labuta é ele. Quem labuta é ele, hein? É. Mas é aqui a par com a sua casa? Não, é longe. É longe. É assim... A tarefa é grande, né? A tarefa é grande. Agora eu tenho meia pra mim e meia pra ele. Meia pra ele. Quando planta é o que lá que planta? Milho, feijão? Ele planta milho, feijão, mandioca, plantou mandioca também. Aham. Aipim. É, ele trabalha. E a senhora vê televisão ou não? A senhora assiste televisão? Assisto. O que, que a senhora gosta de assistir na televisão? Assim, eu só gosto de assistir assim de noite, quando o povo tá, aquele povo tão brigando. Eu gosto de assistir. Aí assisto um pedaço, depois... Novela a senhora não assiste? Um pouquinho. Um pouquinho? Não. É, um pouquinho gosto muito, não, porque minha vista me dói. A vista dói? A vista dói.
Mas o que, que o povo tá brigando? Que programa que é esse que eu não conheço? E ele não briga? Briga muito na televisão, né? É, tem uns que brigam na televisão, uma briga é que eu nunca vi, eu queria saber não qual. Não dá nem gosto de assistir, né? É, tem uns que brigam mesmo, uma briga. É. É, aí é quando estão brigando, eu paro. O negócio é essa briga, eu presto não. Aí se eu quiser, eu botei outro canal, eu boto no outro canal. Mas é o jornal? É no jornal que eles não, mostram isso? Não, é jornal, outro não. Programa, sempre né? Sempre pega o jornal também. Jornal, mas na televisão a senhora acha muita coisa da igreja, da senhora. Acha. Tem. Acha. Tem também? Tem. Muita da igreja, tem. Tem coisa da igreja. Tem muita coisa da igreja. É. Mas meu filho é quem liga. E o rádio? Assim, a senhora escuta? Quando a gente chegou, o rádio estava ligado. É, eu assisto o rádio também. O que que tem? O que que a senhora escuta no rádio? Ah, senhor, como agora mesmo da Hora do Brasil. Ah, a Hora do Brasil. É, a gente escuta. Às 7 horas tem a Hora do Brasil, né? É, às 7 horas tem a Hora do Brasil. Uhum. O rádio é bom. E os filhos moram com a senhora aqui, não? Esse daqui. Esse daí que apareceu aí? O outro em São Paulo. Aham. Uhum. Esse mora... Ah, essa parede aí, eu pego aqui. Ah, essa parede colada é dele, né? É. Ele mora. É, pertinho. É tá bom que a senhora não fica só. É. É. Tô só, se precisar, grita. Se precisar, grita. É, que povo, hein? Essa turma é pegada com a minha casa, as paredes. Mas o ponto aí, não tem ninguém. Uhum. O rapaz foi pra São Paulo. E esse barulho que tá fazendo aí na rua, é alto-falante da rua? É. Que fica tocando direto? É, aí tá toca direto. Quase toda noite. E o seu filho, será que ele quer aparecer no vídeo, não? Eu não sei, sabe. Como é seu nome? Não. Não quer aparecer, não? Quer não. Então tá bom. Você vai passar na onde isso aí? Isso aqui é um youtuber que a gente trabalha fazendo receita de comida. Ah. É, a gente faz, eu faço a comida e ele filma. E as receitas vai pra tudo quanto é, pra Itália, pra Inglaterra, pra São Paulo. É assim que a gente trabalha. Eu nasci em Nova Açores, mas eu moro em São Paulo, mas eu tô na casa da dona Bezinha. E eu conhecia ela desde quando ela rezava. Eu conhecia a dona Otila, a gente já trabalhou junto, sabe? Uhum. Daí a mulher falou assim, eu disse assim, deixa eu ver se a dona Cosme ainda reza. Mas depois que eu fiquei sabendo que ela virou evangélica. É. Você também é evangélico? Sim. Ah, tá. Então é muito bom também. Esse foi o primeiro que eu muito tempo. É, primeiro que ele. Foi antes da senhora? Ele foi um dos que falou pra senhora parar de dizer ele. O senhor é irmão do marido? Não, parece, né? É. Todo mundo parece. Mas não sou, não. Já chegaram a perguntar se eu sou parente. É. Não. É parecido, só. Mas você conheceu a Luísa? Conheci. Então, é daquele tempo. E naquele tempo a dona Otila morava lá perto da gente. E foi quando eu também conheci a Cosma, junto com a dona Otila. Dona Otila era muito engraçada. É. O Batista, o filho dela, trabalhou muito com a gente. Lá naquela Ipiranga. E lá. A filha da Angelina, a senhora conheceu? Conheci também os filhos dela, tudo. Vamos terminar a entrevista então, dona Cosma? Vamos, meu amor. Eu agradeço a senhora contar um pouquinho da sua vida. Deus um pouquinho abençoe. Do seu... Amém. Mas é assim. E espero que a sua história ajude muitas pessoas a iluminar o coração e as mentes de muitas pessoas. Com a fé em Deus. Com a fé em Deus. É. Amém. Faz muito tempo que eu conheço a sua mãe. Você podia dar um abraço nela, né? Eu dou. Ah, imagina. Pronto. Tô pronta pra... Mas aí ela tem que dar meu abraço mesmo. Sim. Eu já dei. Vai dar outro. Ah. É, Cosma. Eu já abracei muito ela quando a gente morava aqui, não era, Cosma? Deus te abençoe. Amém. E te proteja muito, minha filha. Deus dê muita saúde também, minha filha. Tá bom? E a você também. A você também. Você tá gorda, Deus bendiga. Ai, pareça mais. Então, eu tô tentando. Sabe por quê? Porque fica mais leve pra andar. Tem que falar que a mulher tá gorda. Tem que falar que tá forte, né? Não, mas ela tá falando a verdade. Ó, já é a décima que fala. Já é a décima terceira que fala. Mas, menina, é porque, tipo assim, ó. A gente não pode mentir, é mentir. Não, mas não é mentir, é falar que tá forte, não é? Sim, eu digo que não, tá mas, gorda. Mas eu não ligo. Pra falar de comer. Né? Pra engordar. Alexandrina, você tá escutando, hein? Eu faço comida pra filmar, aí a comida a gente come. Aí, aí eu mando as receitas pra tudo quanto é lugar. Você e tem celular? Você tem celular? Então, se você clicar lá, Chico, Abelha e Alexandrina, você assiste os vídeos. Eu vou mostrar pra você agora. Mas daí, Cosma,
Eu acabo comendo tudo e como demais, minha filha. Olha, minha filha, eu tô dizendo. Olha, ontem de noite, a neta fez um cuscuz, eu era pra comer um pouquinho. Aí sento lá comendo. Quando o trem tá bom, a gente come demais. Come mesmo, minha filha. E aí, na minha idade, que eu tô, já fiz 60. Esquece. E não, quando, às vezes... Esquece muito. Então, aí às vezes eu sento assim, eu digo assim, nossa, comi demais. Aí pronto. É. Engorda e não consigo mais. É verdade, né? Agora faço, tenho que fazer caminhada, tenho que fazer muito exercício para emagrecer, menino. Mas não consigo. Aqui para a gente ganhar é rapidinho. Então, pois é, menina. Um monte de gente já diz assim, nossa, mas como você tá gorda? Eu não importo, não. Eu digo, não tem jeito. Hoje eu fui comprar umas piabinhas assim, daí o homem disse assim, ah, é bom comer porque só engorda. Me chamou de gorda também. Fugente? Fugente! Mas eu não importo, não. É mesmo, minha filha. Não importa. E parece que quanto mais eu como, mais aí que dá vontade de comer, menino. Aí, tá vendo? Aí não tem jeito, eu tô ferrada mesmo. Tá ferrada. Por isso que eu faço ela andar pra rua assim? Aí ele vai andar. Pra ver se emagrece. Olha, tem hora que eu canso assim. Poxa, canso. Hoje eu subi assim, fui andando. Vim de lá de longe andando. Ou no do outro lado da linha lá, né? É, do outro lado da linha. Mas me dá uma canseira que eu digo assim. E às vezes eu vou subir assim em alguma coisa, a minha perna tá muito pesada. Tá pesada, minha. Subir escada, essas coisas, né? É. Mas não tem jeito. Pra engordar foi fácil. Agora pra emagrecer tá difícil. Pois é. Fechar a boca. Tem que fechar a boca, mas... Como que eu vou ficar com fome? Não pode. Então. Dá, quando vier comida, dá vontade de comer. Dá vontade de comer. Agora mesmo eu já tô com fome. Chega em casa, ó. E se eu como pouco, olha, de filha. Noite me dá assim uma ruedeira no estômago, eu digo assim, ah não. Eu vou dormir com fome, não. Eu vou levantar e vou comer. Chega lá, vai comer. Já tá com fome. Já tô com fome, já vou comer. E não como pouco. Como um pouco. Bom, hoje de manhã mesmo eu comi dois pão. Com requeijão. Olha tudo que engorda. É mesmo, minha filha. Como que pode? É verdade. Aí não tem jeito. É. Vamos parar de falar de comida, vai. Senão você vai começar a querer ficar com fome. É, tá com fome. É, mas lá em casa tem janta, viu? É, lá eu vou jantar. Aí quando eu for jantar essa hora, aí já vou jantar demais. Filma que eu quero dar um abraço nela. Tá aparecendo nós aí? Tá. Dona Cosma. Olha que abraço gostoso. Ela é, menina. Toda vida ela foi muito boa. Deus abençoe. Amém. Muito boa. A senhora também. Desde o tempo da dona Tila. Que dê muita saúde pra senhora. Amém, e mantenha essa alegria que a senhora tem aí. Amém. Amém, né? Obrigado. Então eu fico muito alegre. Sim. Que é uma pessoa boa. Graças a Deus. Aí, tá vendo? Bom, alegre. A senhora tá falando de mim ou da senhora? Do senhor! Ah, de mim? Obrigado! Você é uma pessoa boa, alegre. Ele quando é eu fico mesmo. Perto de uma pessoa boa e alegre, eu fico bom e alegre é também. Bom, conversa, as coisas boas pra gente ouvir. É isso aí. É muito obrigado. Bom ouvir as palavras boas. Já ganhei meu dia. Graças a Deus. Dá muito abraço. Obrigada também, irmão. Ela é sua mãe, é o máximo, viu? Essa é sua mãe. Falaram desde... que a senhora era muito alegre e falaram desde, certo. Desde graças nova que ela é assim. Desde nova que eu conheço desde ela. Desde nova. A pessoa é assim. Tem que alegria, agora eu já tô velho, tenho alegria mais não. Não, mas tem que ter. Continue assim, com alegria. Sabe por quê? Porque não adianta ficar triste. E é uma coisa que é da senhora, que é sua mesmo essa alegria. Que não Deus vai... dá a gente não de é. Pequeno. É, que Deus dá desde pequeno. Então, a gente tem que verdade. Continuar assim, feliz da vida. É, minha aí, filha. Assim, um dia eu fico você... alegre, outro dia eu fico mais triste. Não, mas menos não menos alegre. Triste, não. A senhora tem seu filho aqui, ó. É ruim quando a senhora ficasse assim, sozinha, que não tivesse nenhum parente. Mas tem o filho aqui perto. É, tem que agradecer a Deus também por isso. É agradeço noite, aprendendo. Eu tô aprendendo. É isso aí, tá sempre aprendendo, né? Aprendendo. Sempre a gente aprende. É isso aí. Graças a Deus, né, minha filha? É, minha filha, é. Ô, cadê que eu te vi, que me dá boa. Peraí que eu vou mostrar o vídeo ainda pra ele. Ah, tá, amor. Calminha.